estratégia. E hoje a gente está fazendo uma viagem para a Rifânia. Galerinha, viagem para Rifânia, dia 16, como eu prometi para vocês. Estou esperando só o pessoal das motos chegar mais próximo, a gente poder não ficar andando muito longe um dos outros. Tá tendo uma manutenção na rodovia aqui, na 050. Eu até quero falar nesse vídeo aqui que um amigo nosso aí sofreu um acidente na 050 esses dias. A gente está bastante chateado por causa desse acidente, entendeu? Era um amigo de trabalho nosso, ele trabalhava ali na Delta. Então que Deus ilumine o caminho dele, da família, né? Porque a gente precisa estar sempre orando pelos nossos parceiros de moto, né? Os motovloggers, porque perder um ente querido é complicado, né? O cara era trabalhador, responsável, um cara muito tranquilo. Mas tá bom, agora é você pegar com Deus mesmo e orar pela família. Deus, ele esteja do lado de Deus, então. Galerinha, estamos indo agora em direção a Igarapava. Aí galera, pra quem curte uma paisagenzinha top de linha de beleza, vai passar agora na ponte aqui, agora vai ver um bruto de um rio grande. É um tabu. Sei lá, sei lá. O solzinho vem ali atrás, também tá todo mundo tranquilo, todo mundo de boa. E galera, o vento provavelmente deve estar fazendo bastante barulho aí, não está dando para conversar com vocês com nitidez, né? Mas é porque a rodovia venta bastante, outra coisa, a gente está sempre na velocidade mais alta, porque a gente ia andar na cidade, né? Olha galera, tá lindo aí. Isso dá para atravessar não andando não, galera. É bruto. Tava negociando uma casinha aí, era até a GT, que essa aí é a GTR. Mas não rolou não. Fui lá, a moto não tava muito bem cuidada, aí eu desanimei. Tenerê Tenebrosa vem logo atrás aí também, tá com nós. Tenerê Tenebrosa aí só dando acelerada com nós. Viagemzinha sossegada.
tá indo tudo tranquilão, andando bem devagar. E aí, galerinha, estamos chegando aqui em Garapava. Viagem, graças a Deus, está tudo tranquilo, não temos nenhum problema. Todo mundo andando super tranquilo. O sol tá puxando numa velocidade bem tranquila, bem responsável. Tá na equipezinha toda a responsa, ninguém tá fazendo graça nem nada. Isso aí é bom, hein? Aí, Garapava, pra quem não conhece aí, ó, cidadezinha top, hein? Olha o Tenerê tenebrosa aí, lá na Tenerê bruta. Garapava é uma cidadezinha bem tranquila mesmo, hein, galera, ó. Galerinha, não é fácil não. Olha o posto piranga, tem tudo aí. Quer comprar onde? Posto piranga. É bravo. Não é fácil não, galera. Garapava, cidadezinha top de linha. Tem sinaleira a cidade, ó. Eu acho que já cresceu bastante. Ó, 2 sinaleiros. E tchau. Tô zoando, hein, galera. Garapava é uma cidadezinha tranquila, bonita. Brinca assim, mas é só zoeira mesmo. Eu sou cidade pequena também, cidade muito boa, Campos Altos. O dia que eu tô pra viajar pra lá, eu vou fazer a gravação pra vocês. É brinquedo não, galera. Ó, a cidadezinha até que não é tão pequena não, é grande, ó. Dando um tempinho já e não atravessou a cidade ainda não. Casa da Amizade.
É, teve uma época que eu quase vim pra cá pra morar, hein, galera. Acho que eu vim pra Igarapava aqui. Tive uma oportunidade de vir pra cá numa época aí com uma proposta boa, mas infelizmente não deu certo. Tô seguindo esse pessoal aqui, daqui a pouquinho tá saindo da cidade, chegando em direção aí. Olha, galera, é isso aí. É o postão José Firmino. Posto de gasolina. E a gasolina que não baixa de jeito nenhum, galera. Vamos. A gasolina tem que dar uma caída pra ajudar nós. O trânsito, ó, o pessoal não respeita o trânsito.
engarrafava e depois vai correr direto para Uberaba. Como vocês podem ver aqui, ó, dá uma olhadinha no painel. A moto tem um probleminha na parte elétrica. Graças a equipe aqui, graças a Deus também, não foi nada sério. Deu para resolver. Já em Uberaba para acabar de ajeitar essa parte elétrica e já está sendo assim. É isso aí, galera. Saindo de Garapava daqui a pouquinho, a gente vai correr pela Anhanguera, depois 050, com destino a Uberaba. Não é fácil não. Galera, foi uma viagem muito boa. Rifando é um lugarzinho muito bom para descansar. Lugarzinho tranquilo. Voltamos tranquilo também. Estamos voltando, né? Que a gente não chegou, mas vai dar tudo certinho, porque o negócio com nós é na tranquilidade, pessoal, tudo equipe, tudo tranquilo, tudo gente boa. A moto tinha dado um probleminha chegando lá em Rifânia. Todo mundo parou, todo mundo auxiliou. Todo mundo deu apoio. Vale a pena, galera. Pessoal, tudo de respeito. Galera, chegamos em Uberaba, né? Estamos aqui já. Graças a Deus foi tudo bem, não teve nenhuma dor de cabeça, nenhum problema. A motinha aqui deu problema na bateria, mas como eu falei pra vocês, a equipe que eu tô, que viajou comigo, é uma equipe muito boa. Uma galera muito responsável, deu suporte, me ajudou bastante. Então eu tô satisfeito, pra falar a verdade, foi uma viagem tanto, né? Nem nada de responsa, nem nada boazinho, fica pra andar com eles. Foi muito bom, galera, muito bom mesmo.